Bem-vindo para mais uma aula. Continuando a sequência sobre JavaScript, agora será apresentado como adicionar e remover CSS com JavaScript. E o que será implementado é o seguinte: primeiro, adicionar um CSS. Eu tenho um texto simples, clico em adicionar, adicionei um CSS utilizando JavaScript. Ou quando eu quero remover, tem uma personalização, clico em remover, consigo remover o CSS e deixei o texto sem nenhuma personalização. É isso que será apresentado nesta aula. Para começar, eu pego o código-fonte da aula anterior. Caso você não esteja seguindo a sequência de aulas, abaixo o link para acessar a playlist completa. Abro no editor Visual Studio Code, eu tenho o arquivo index, deixei somente a estrutura básica do HTML e coloquei dois subtítulos: adicionar seletor com JavaScript, remover seletor com JavaScript. Tem o arquivo custom que eu estou incluindo no arquivo index. Posso abrir no navegador este arquivo index e atualmente, conforme eu setei, somente tem esses dois subtítulos. Primeiro, eu quero implementar a parte para adicionar um seletor. Crio um botão. Quando o usuário clicar neste botão, faz o seguinte: com o texto do botão será o adicionar seletor. E quando o usuário clicar, para identificar, para isso utilizo um clique. E quando o usuário clicar, chame uma função com o nome de adicionar seletor. Não esquecer de abrir e fechar o parênteses. Posso criar esta função adicionar seletor no arquivo custom. Utilizo a palavra reservada para criar a função adicionar seletor, e preciso receber agora este seletor, que ainda eu não criei, então preciso criar o mesmo. Utilizo a tag div, finalizo a tag div, coloco o atributo ID e o seletor adicionar, traço, adicionar algum CSS personalizado. Eu coloco adicionar personalização. Personalização é uma palavra muito longa, eu deixo somente adicionar personalização. Preciso receber agora este seletor. Coloco document, get element by ID. ID, eu coloquei o atributo ID, sim, se é atributo ID, é get element by ID. E o nome do seletor, adicionar personalização, é o nome do seletor que eu havia criado aqui acima. Quando eu receber, eu atribuo para uma variável com o nome de adicionar. Pego a variável adicionar, que possui o ID, e utilizo class list. E conforme eu quero fazer agora é adicionar. Se adicionar, utilizo o método add. E quero adicionar um CSS. Ainda não tenho esta personalização, eu preciso criar este seletor que eu quero adicionar. Crio um arquivo com o nome de custom.css. Crio um seletor com uma personalização, então o seletor personalização, não pode utilizar caracteres especiais, tilde, cedilha, acento. Coloco uma largura, 200 pixels, já é o suficiente. Um padding, deixo somente a largura e a cor de fundo. Então vai ser o background color e a cor de fundo hashtag 0088cc. Esta cor, essas duas propriedades no momento são suficientes. Pego personalização, é este seletor que eu quero adicionar para essa tag div. Quero personalizar, então se eu atualizar, clico em adicionar o seletor, porque ainda não está funcionando, porque eu ainda não incluí o arquivo CSS e este arquivo no arquivo index. Para incluir, utilizo a tag link, o atributo rel, quero incluir uma folha de estilo, então é o style sheet, e href, o atributo para indicar que eu quero incluir o arquivo custom CSS. Retorno para o projeto, Ctrl F5, clico em adicionar e ainda não adicionou. Significa que adicionou, mas como essa div não possui nenhum texto, eu não tenho como colocar a cor de fundo. Para gerar um texto, eu pesquiso por lorem ipsum
abro o site, é um site para gerar palavras aleatórias, gero 5 parágrafos, pego algum texto, pego esta frase, já é o suficiente, copio e colo internamente. Será que agora funciona? Atualizo, tenho o texto, clico em adicionar, adicionou a cor de fundo. Quero aumentar a personalização, venho no Custom CSS, acrescento um pad indicando que deve ter um espaço entre a margem lateral direita, lateral esquerda, parte superior e inferior de 25 pixels depois deste espaço que deve começar o conteúdo. Tem os 25 pixels que eu coloquei. Também a cor da letra, color, coloco o simples branco mesmo. E também o tamanho da fonte, font size 17 pixels. Conferir como que está ficando, atualizo, adicionar, estou adicionando o seletor. Eu tenho esse seletor que está dentro do atributo ID e não possui nenhuma personalização. Quando o usuário clicar um clique, chama esta função adicionar seletor, chamando esta função, eu recebo o seletor que está dentro do ID, o seletor adicionar personalização que está dentro do atributo ID, seletor personalização que está dentro do atributo ID. E depois está indicando que deve pegar este seletor que está dentro da variável adicionar e deve adicionar este seletor personalização. Está faltando aqui, não está correto a palavra. Altero a palavra. Personalização deve adicionar este seletor dentro do atributo class. É o mesmo que você colocasse isso daqui, class, em seguida o nome do seletor. Ao invés de você colocar manualmente, se eu conferir agora, ok? Porque eu coloquei manualmente. Ao invés de eu colocar isso aqui manualmente, posso recortar ou apagar, eu apago. Eu estou indicando que o JavaScript deve fazer isso. Aonde que é utilizado isso? Imagine uma paginação. Você tem as páginas. Página 1, página 2, página 3, página 4 e assim por diante. Quando eu clicar na página 2, deixa pré-selecionado a página 2. Clico no 4, deixa pré-selecionado a página 4. Ou quando você está trabalhando com menu, e no menu você tem a página inicial, depois tem a página listar usuários, depois tem o item de menu produtos e assim por diante. Quando eu clicar em usuários, eu posso deixar pré-selecionado, colocar uma cor de fundo, algo para destacar. E depois também, caso eu acesse a página produto, posso destacar esse item de menu. Para isso, posso utilizar este add, adicionar uma classe para um determinado seletor. Neste caso, é o seletor adicionar personalização. Mas se eu quiser remover, como que eu faço para remover? Eu coloquei o subtítulo, posso continuar com esse subtítulo, copio o botão e também a div, só para facilitar. O botão deve estar aqui abaixo. Eu acrescento 2 quebras de linha só para ficar mais separado o botão do conteúdo. E neste caso é remover. Quando o usuário clicar neste botão, chama esta função remover, coloca o texto em cima do botão, o texto remover, e por padrão eu tenho o atributo class e este seletor. Por padrão deve ter a personalização. Conferir, atualizando. Aqui eu não tenho, eu quero adicionar o seletor. Clico, adiciono. Na parte inferior eu quero fazer o inverso. Eu tenho a personalização, eu quero remover a personalização. Eu não tenho ainda este seletor. Preciso criar a função, posso pegar esta função mesmo para facilitar. Qual é o nome da função? Remover seletor, depois adicionar, é adicionar? Não, será remover, é o ID, remover personalização, pego este seletor, preciso receber, adiciono em remover, dentro desta variável, pego a variável remover, eu quero remover uma classe
que está dentro, onde está esse remover personalização. Eu quero remover um class que está junto com este ID. E é remover, então não é add, é remover este seletor. É este seletor que eu tenho. Posso copiar o nome do seletor só para apresentar para vocês. Remover este seletor. Atualizo ou Ctrl F5 para recarregar em alguns casos. Clico em remover, estou removendo. Adicionar ou quando eu preciso remover. Atualizo, remover ou adicionar. Apresentado como adicionar e remover o seletor, deixe seu like e inscreva-se no canal para receber as notificações das próximas aulas sobre JavaScript.